Bésame la boca así, así. Quítate. Som SC. Tudo em som automotivo. www.somsc.com. Aqui vou mostrar para vocês esse player aqui de som ambiente com as arandelas da Fiamon. Esse player ele tem duas entradas de microfone, volume de microfone e eco separado, volume de bass e agudo, né, treble, e mais o master aqui no meio centralizado. Tem controle remoto e tem o modo auxiliar da entrada RCA atrás dele, FM, vem com essa antena, e USB ou SDMMC card. No caso aqui estamos tocando com esse pendrivezinho aqui. Vamos mostrar a parte de trás dele. São duas saídas de 41 watts RMS a 4 ohms. Ele aceita até 16 ohms por saída. Saída esquerda e direita. As arandelas da Fiamon são muito bonitas, bem acabadas. Já vem com esses terminais para parafusar, né? Já com parafuso. Elas têm 30 watts RMS 8 ohms, são bem full range, pegam um agudo bem legal, uma voz bem legal. Já tem os terminais tipo push, né? Bem fáceis aí de conectar. E aqui a gente tá com 8 arandelas nesse player, nesse amplificador. Elas estão ligadas duas em série, mais duas em série. Então a gente tem 16 ohms, mais 16 ohms. Juntando essas dois pares em paralelo, neste canal 1, nós temos 8 ohms. Então a potência trabalha bem folgada. Mesma coisa aqui. Se quiser, podemos ligar apenas 4 arandelas nesse player. Como é que funcionaria? Paralelo. As duas positivas com duas negativas nesse canal 1 e duas positivas, 2 negativos junto no canal 2. Aí a gente teria 4 ohms por canal, tiraria o máximo da potência e tocaria muito forte as 4. Vou dar uma aumentadinha aqui para vocês verem. Claro, eu posso engrossar um pouco a voz ou botar mais agudo. Tá realmente bem alto aí. Nasty. Aqui no caso, se eu aumento muito o grave, aí elas, como não tem caixa, nada, só dá uma vibração aqui da mesa, mas ela chega a dar um gravezinho. Tá? Aqui a gente tem como regular o agudo, que vai mudar a voz também, e o grave. The thing them call a broken heart, this blessed love will never part. They don't know it from the start. I tell them say I'm dirty, yeah. A Sean Paul and Sasha. Piradinha, ela tá doidona, fora da casinha. Som SC. E não deixe de curtir a nossa página no Facebook.